especial merece um jantar especial, um vinho especial. Isso é lindo, sabia? Um homem especial. Tava morrendo de saudade. Também. Bom, então, mas amor, tem uma coisa assim, boa, mas talvez você fique um pouco chateado. É, a Júlia conseguiu marcar aquela viagem com o pessoal que eu tenho que encontrar, aquele pessoal de Paris. A Júlia conseguiu reunir... Lembra os franceses que eu tenho que encontrar? Ela conseguiu reunir todo mundo para daqui 2 semanas. Aí teria que ser uma viagem bate e volta a Paris. E vai ser legal, ela conseguiu reunir todas as pessoas que eu tenho que encontrar. Mas de repente você pode ir comigo também. A gente pode dar uma esticadinha. O que foi, Gui? Tem alguma coisa que você quer me falar? Aconteceu alguma coisa? O que foi, Gui? Não é fácil o que eu tenho pra te dizer. O que que foi? Mas eu preciso falar. Ah. Fala, Guilherme. Há mais ou menos uns 2 meses atrás, quando você estava viajando ao trabalho. Ah. Eu transei com a tua irmã. O quê? É. O que interessa é que passou, entendeu? Não tem mais nada. Não. Finalmente eu consegui. Pela primeira vez, eu realmente enganei ela. Desde a primeira vez que nos conhecemos, nós sempre fazemos essa competição de quem faz a melhor pegadinha. E dessa vez, eu consegui. Quando que eu vou falar pra ela que isso aqui é uma piada? Quando ela começar a falar da irmã? Não. Quando ela começar a falar da mãe dela. Acho que eu vou começar a falar a verdade quando ela falar que me sustentou o ano inteiro. O que você falou? E eu tô doente. O quê? Ai, eu não queria falar pra não estragar essa noite de hoje, que era uma noite tão especial pra gente. Já que você estragou de todo jeito, eu fiz uma mamografia ontem, peguei os resultados e... O resultado não é nada bom. Tô com... Eu tô com câncer no sangue. Não pode ser. Não. Eu tô doendo. Eu te amo, entendeu? Eu vou te ajudar. Ele é tão previsível. Eu amo ele. Quando eu vou falar pra ele que eu ganhei mais uma vez?